você quiser saber tudo sobre cultivo de frutíferas em vaso, poda, adubação, frutificação, geração de mudas, controle de pragas e muito mais, eu vou deixar o link aqui na descrição do meu curso completo do cultivo de frutíferas aí. Então, vamos lá! Não esqueça aí de adicionar o carvão, pois ele é excelente para o desenvolvimento da sua planta, tanto no fornecimento aí de carbono, que é essencial para a construção de estruturas, quanto de outros minerais também. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo aqui com todo mundo que adora plantas. Você acredita aí que o dinheiro empenha, que ele traz prosperidade para sua casa? Se você tem alguma experiência relacionada aí, diz aqui para mim nos comentários, eu vou adorar saber. Então aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!